Surgiu então a Companhia Vocal Musicante. Nossa, se passaram 15 anos. Identidade própria, rapaz! Ui! Ó, tem uma
Conseguisse cantar. Fui chegando, fui ficando, fui me envolvendo cada vez mais. E já se vão muitos anos, de muita festa, muitas apresentações, viagens, amigos. Só sei que eu não me vejo longe do Musicanto e espero ficar por muito e muito tempo. Antes do Musicanto era um vazio. E depois do Musicanto é mais ou menos assim, família, amor, carinho, viagens, compreensão, apoio. Musicanto, te amo. Antes do Musicanto, as músicas para mim eram apenas assim para serem apreciadas, ouvidas só. Não tinha assim muito sentido. Ah, mas depois do Musicanto, tudo mudou. Tudo mudou mesmo. Elas passaram a ser vividas, cantadas e interpretadas. Vai passar, o tempo vai passar, mas eu vou.
Musicanto é o lugar onde experimentamos grandes sentimentos e descobrimos que, através da música, somos capazes de levar as melhores emoções aos corações das pessoas. Este foi o nosso primeiro palco, mas não ficamos por aqui. Nossa música visitou outros palcos. Cantamos no Rio, São Paulo e Minas Gerais. Muitas foram as lembranças que trouxemos na bagagem. Viajar com a companhia para as apresentações é ótimo. Você se diverte, olha a paisagem e não é só a apresentação em si nos locais, mas é um ambiente sadio, de diversão, de brincadeira. Tive a oportunidade de fazer várias viagens com o coral, em especial de Vinhedo. Foi bastante marcante pelas minhas dificuldades de mobilidade e todos me ajudaram, todos do coral e do pessoal de Vinhedo. Foi em Saquarema, conduzindo o estandarte da companhia, que vivi momentos indescritíveis com pessoas alegres e animadas, com a plateia cantando junto e toda a emoção. Quanta saudade!
sinto uma saudade, a felicidade por estar aqui. O teatro, pra mim, é vida, é adrenalina, tá aqui. Adrenalina. Cantar é muito bom, mas estar no palco é uma adrenalina só. E quando você canta junto com outras pessoas, é uma maravilha. Quando você canta com quem ama cantar com você, estar no palco é uma delícia. Uma coisa nunca imaginada seria eu cantar no palco, no caso até da minha timidez, né? Então foi uma experiência incrível e muito emocionante. O palco para mim é um santuário. Eu não poderia faltar o primeiro musical da CIA, né? Afinal, o que seria uma ópera do samba sem o malandro carioca? E melhor do que falar, é mostrar. O samba foi uma apresentação que começou a nos definir o que somos da, hoje como companhia musical. Gerou oportunidades e definiu o nosso rumo.
abriu a nossa mente de maneira que não haveria como retornar ao que somos antes como grupo musical. Houve o desenvolvimento e a definição dos talentos que temos hoje na companhia. Falar deste musical é muito importante, marcante, emocionante para mim. Fizemos um dueto, eu e Fabiano, a música All I Ask of You, em que emocionamos a todos do público, inclusive a nós. Obrigada, Fabiano. Foi o nosso primeiro e grandioso musical, onde todos nós nos superamos. E através das expectativas do nosso regente Fabiano, vimos a necessidade de deixarmos de ser apenas um simples coral para nos tornarmos a Companhia Vocal Musicanto. Emoções foi uma viagem pelos sentimentos mais variados em cenas do cotidiano da nossa vida. Um passeio por canções da nossa MPB, fazendo aflorar nossos mais secretos sentimentos. Foram 13 apresentações em menos de um ano. Foi no espetáculo Emoções que entrei no palco pela primeira vez. Foi uma experiência de grande valor, onde vivi momentos emocionantes. Foi uma grande emoção, principalmente por a gente poder lidar e poder mexer com o sentimento das pessoas, com as coisas mais bonitas que tinham dentro delas. Casa lotada, todo mundo feliz, alegre, muitos abraços depois. Um dos espetáculos que eu mais gostei foram Emoções. Como se acordasse um retrato antigo, onde cada personagem brotou com as suas lembranças. Thank you.
está presente em quase todos os lugares e é quase impossível não associar fatos a elas. Quem nunca relembrou um momento da vida através de uma música? Os Sambas da Minha Vida contou em samba a trilha sonora da nossa vida. Sem dúvida nenhuma, um acontecimento que me marcou foi no musical Os Sambas da Minha Vida, porque foi quando eu contracenei com uma colega interpretando uma bêbada, mas não uma bêbada comum não, uma bêbada chique, né? Se é que a gente pode falar bêbada, chamar bêbada chique, mas foi assim, foi bonito, foi desafiador e ao mesmo tempo elegante. Primeiro espetáculo que eu fiz com a companhia musicando. Tinha 4 meses que eu tinha chegado, o pessoal já sabia uma opção de música, eu tive que correr atrás. E eu tinha dia que saía do ensaio e dizia assim, gente, isso não vai acontecer. É muita loucura. Mas foi um espetáculo maravilhoso, uma delícia de fazer. Se perde,
Iniciamos 2020 cheios de esperanças, sonhos, com muita vontade de comemorar nossos 15 anos com festa, música e palco. Mas fomos surpreendidos pela pandemia. 2020 chegou com a pandemia e levou para dentro das nossas casas medo, angústia, insegurança. E só com muita fé, com muito apoio da família, para a gente passar por esse momento tão difícil. No início não foi fácil. Primeiro tive que vencer
a barreira de cantar sozinha. A timidez de soltar a voz. Aquela insegurança de você gravar, de você cantar, gravar e ter que encaminhar para o maestro te avaliar. E esse processo, apesar de difícil, né, valeu muito para nossa independência, nosso aprendizado, eu acho que o crescimento vocal de todos nós da companhia. Sendo bem difícil para todos nós, tivemos que nos adaptar com algumas mudanças. O distanciamento social para mim foi a coisa mais complicada, mas Fabiano
com festa, com nossos encontros, com as gravações. Deixou tudo mais leve, mais divertido. E assim nós aprendemos que podemos nos adaptar e tentar deixar as coisas melhores. Desse momento nunca antes vivido, pensado por nós. Canto é arte, música, vida e superação. Eu acho que a maior lição a ser levada dessa situação toda é dar valor a coisas pequenas que a gente podia fazer, sair para comer um lanche, encontrar com amigos, a interação social realmente. Levo muita paciência, levo perseverança e, com isso, novo aprendizado e nova descoberta. Uma grande lição de resiliência, que é um adaptar-se aos novos desafios, né? A uma nova realidade e uma nova vida. Somos um instante e num instante não somos nada. Temos nosso próprio tempo.
Levanta a cabeça, amigo. A vida não é ruim. Para tudo tem um jeito. E se não teve jeito, é porque ainda não chegou ao fim. Guerreiro não foge da luta e não pode correr. Todo mundo é capaz de ter um mundo só de amor e paz quando só se faz o bem. Se a luz do sol não para de brilhar, se ainda existe noite e luar, o mal não pode superar. Então erga essa cabeça, mete o pé e vai na fé. Manda essa tristeza embora. Pode acreditar que um novo dia vai raiar. Porque o show tem que continuar. Vou para a balada. Ah, mas eu não vou sair sozinha. Eu tenho o meu Zé. O Zé é um barato. É lindo. O Zé é um show. Um pedaço de mau caminho. Eu hoje vou botar para quebrar. Eu hoje vou me acabar. Quer saber de uma coisa? Eu vou sozinha, porque hoje eu quero a...
Ah, eu quero dançar, eu quero sambar, eu quero fazer de tudo hoje. Hoje que eu vou me acabar, dançar e até cantar, e ter a noite toda só pra mim. É hoje, é hoje. Malandramente, vou pegar o Zé na frente. Maquiagem, ok. Chapeuzinho, ok. Depilação, ok. Captopril, ok. Torcilax, ok. Glifagem, ok. Furosemida, não, esse não. Corega, ok. Ô José, noite capô, hoje é sem miséria. Eu disse pra vocês. Quistes é hoje, bebê. Quem vai pegar sou eu. Este Zé pode ser difícil pra vocês, mas pra mim, é aqui na minha mão, ó. O meu Zé. Meu Zé não vai ser de ninguém. Ele vai ser meu. Zé! Eu estou pronta, Zé!